Dentro do aplicativo My Asus, você encontra a ferramenta Link to My Asus. Com ela, você pode espelhar a tela do seu celular no PC de um jeito muito fácil. Primeiro, é necessário parear os dois dispositivos. Ative a conexão Bluetooth em ambos os aparelhos e faça o pareamento do seu notebook com o seu celular. Também é necessário que os dois estejam na mesma rede Wi-Fi. Se seu smartphone não tem botões de navegação virtual, selecione a opção Barra de Navegação no My Asus para ser mais fácil de controlar o seu celular. Clique ou toque no botão Espelhar para ativar o recurso. Agora você pode acessar toda a interface do seu celular direto do PC. Se você está usando um aplicativo de conversas no seu celular e quer mudar para o PC para continuar, basta ativar o espelhamento de tela para fazer isso, e você nem precisa tocar no seu celular. O Link to My Asus também oferece outra maneira de espelhar os aplicativos do celular no computador. Se você abrir a aba com a lista de apps, você vai ver todos os aplicativos instalados no seu celular. A interface amigável faz com que seja simples gerenciar seus apps e abri-los na tela do computador. Que tal usar o seu celular como uma segunda tela para o PC e aumentar a produtividade? Se você gosta dessa ideia, é só tocar para ativar o botão Extensor de Tela, e você passa a ver a tela do seu PC no dispositivo móvel. Você pode arrastar imagens, vídeos ou documentos para a tela do celular e usá-la como um monitor de referência, mantendo duas versões de um arquivo aberto, por exemplo. O recurso Extensor de Tela melhora a sua produtividade, já que você não precisa ficar mudando de tela constantemente. Com o Link to My Asus, você pode aproveitar tudo em duas telas. Você pode baixar o Link to My Asus na loja de aplicativos do Android ou do iOS.